Show, galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo de qualidade. Olha aí, meus amigos, que maravilha. Matrizinha aqui amamentando seus leitõezinhos. Matriz da raça Piau com Pietran, meus amigos. O pai dos leitões é um Pietran PO, aquele que veio da RB Suínos, fazenda Macapá, interior de Sobral, Ceará. Essa daqui amamentando seus filhos. Aqui do lado já tem outra amojada. Olha o tamanho dessa matriz aqui, do nosso amigo Eufrásio, aqui na cidade de Tapajé, Ceará. E aqui do lado, ó, já temos um lotezinho apartado. Olha só que padrão, que qualidade. Dica de manejo no vídeo. Essa correntezinha, meus amigos, é colocada aqui para poder os leitõezinhos morderem essa corrente e tirar um pouco do estresse dele na hora que faz a apartação dos leitões. Esse aqui são dois lotes, meu amigo Eufrásio juntou aqui. Um da raça Piau com Pietran e o outro Pietran PO. Então você que adquirir genética de qualidade, vem aqui para o meu amigo Eufrásio, vocês vão encontrar genética boa. E aqui do lado temos a matriz amamentando aí os seus leitõezinhos da raça Piau com Pietran. Criação de suínos aqui do meu amigo Eufrásio na cidade de Tapajé, Ceará. Criação de suínos no sítio, meus amigos. Eita qualidade! Essa daqui é grande demais, a da raça Piau com Pietran. Já essa garotona aqui, essa belezura aqui, é uma Pietran PO registrada, certo? Qualidade. Fica aí, bebezona, para mim cravar meu amor no detalhe, meus amigos. Também tem uma correntezinha aqui também, para poder tirar aí um pouco do estresse aí na hora que ela tá aí ficando um pouco estressada, ela morde a corrente, consequentemente. Tira um pouco do estresse. Esse lote aqui é destinado um à engorda, né? E o outro reprodução. Então você que quer leitões, futuras matrizes, futuros reprodutores, você vai encontrar aqui na cidade de Itapajé com o meu amigo Eufrásio. Qualidade na genética suína. Olha aí o padrão, a beleza, a qualidade desses leitõezinhos. Isso aqui é saúde, meus amigos. Olha aí a alegria, a satisfação dele. É muito prazeroso para a gente que é criador de suíno acompanhar esse trabalho, desenvolvimento. Muito bom, meus amigos. Muito bom mesmo. Só temos a agradecer. Raçãozinha aí no comedouro aí, 24 horas, para poder o desenvolvimento dele aí ser top de verdade. Agradecendo a cada um de vocês, que estão sempre curtindo, comentando nossos vídeos, só gratidão. Olha aí a dica de manejo, como é interessante. Nem sempre dá certo, mas às vezes 90% dá certo. A gente coloca dois lotes assim, meus amigos. A gente enche de ração lá no chão e estimula eles fazendo a necessidade em um canto determinado. Aqui deu certo, olha aí, ó. Eles fazendo a necessidade tudo naquele cantinho lá. Porque quando eu faço, colocou o lote ali, ele encheu de ração lá. Então, ou seja, ele entende, porque é um bicho muito inteligente. Entende que não é para fazer necessidade lá. Então, eles fazem tudo ali, ó. Naquele cantinho ali, aqui no final da baia, que fica bem melhor aí na hora de